Hoje nós vamos atrás de despertar todas as raças no Blox Fruits. Eu recentemente despertei a minha Umon e quase 100%, mas a gente não pode sossegar com uma coisa só. Eu quero despertar todas as raças, desde a Go, a Cyborg, a Angel, que é agora, né? A Rabbit e a Shark. A Shark? Eu acho que tá Shark. Agora eu fiquei na dúvida. Meu Deus do céu. Mas eu quero despertar todas as raças, colocar todas elas no V4 e finalmente testar e ver se é Shark mesmo. E colocar elas todas no V4, ver o que realmente mudou, o que não mudou. E, mano, ver se pelo menos a primeira transformação vai mudar alguma coisa. Eu tô muito ansioso. Vai ser uma coisa que vai dar muito trabalho. Mas com fé e determinação, hoje todas as raças V4 saem. Tamo lá, meu parceiro, tamo lá. Vamos começar a despertar todas as raças. E, cara, aqui no Skype a gente tem que fazer um parkourzinho. Não sei se dá pra dar mais pulo, não. Só dá pra dar double jump. Então você tem que ter na sagacidade aqui, ó, na malemolência. A primeira qual eu escolhi foi a Skype. Esse aqui é o pulinho mais difícil, na minha opinião. Tem um desses negócios aqui que vai sumir, ó. Eu achei que era o último ali, mas não sumiu não. E pronto, mano. Pronto. Fiz o parkourzinho deles deles, mano. Deles deles. E agora é o combinar. Mano, pera aí. O último não vai conseguir coisar? Ah, peguei aqui. Então vamos embora, mano. Já vou me transformar aqui, descer o sarrafo nos moleque pra gente poder pegar o Virus Lab, né, velho? E deixa eu já... Ah, não tô com o hack ativado? Ah, agora tô. Pronto, só levar todo mundo aqui. E deles, mano. Primeiro já foi de boinha, do jeito que tem que ser, tranquilinho. E já vou logo despertar a minha raça, mano. Deixa eu ir pra cá rápido, pra não ficar perdendo tempo, porque tem mais pessoas que querem. Você vai ganhar, você acha que você vai ganhar de mim mesmo? Ai, não, fiz caquinha. Não era pra me transformar. Era só pra eu... Coisa aí, cara, tô ansioso pra ver se já vai ter alguma diferença aqui na Mink. Pronto. A Mink não, na Skypiano. Vamos lá. Reloginho, interagir. Vamos pegar aqui o primeiro. Congratulations, Rise Majesty. Agora é Toy Joe, né, mano? Acabamos de desbloquear aqui. Já vamos de saída e... Oi, tamanho da zona do pai. Tá bexigueira. Agora nós vamos testar os Paranauones. Tá, eu já desbloqueei. Aparentemente na forma não mudou nada. E aqui também não mudou nada. No voo a gente não consegue voar, não consegue fazer nada. Segurando espaço ou algo do tipo. É, eu acho que a gente tem que comprar, que no caso seria as outras habilidades, né? Mas o primeiro estágio não. Enfim, a gente despertou, né? Que era isso que eu queria, eu fico boladão aqui. As outras habilidades, né? Que é entre a questão daí sim, de você ir atrás, de tudo que a raça faz. Isso a gente vai deixar pra uma outra ocasião, pra uma outra hora. Eu vou fazer um vídeo específico sobre isso. Mas, mano, aqui ó, já fica muito louco, olha. As asas muito da hora. Deixa eu só tirar aqui ó, a capa, né? Que é que pelo menos pra gente poder ver melhor aqui, ó. Olha como é que fica. Nossa, mano, da hora, hein? Ó, cara, eu fico flutuando, ó. Eu não toco no chão, caramba, gostei. E vamos lá, guys, já vamos entrar aqui. E a Minkzinha é um labirintones, mano. É, a Mink é um labirintinho que você tem que fazer aqui, correndinho. É bem fácil. Eu acho que, na minha opinião, é um dos mais de boa. E você só precisa chegar no quadrado vermelho e pronto, mano. Tá tudo certo. E a gente já vai poder despertar aí. É, cara, será que dá pra gente vir andando pra cá, ó? Dá pra gente chegar aqui de novo, mas eu vou ficar lá. Pensou dar o bug, tudo de boa. Bom, acho que já vai vir todo mundo pra cá. Os caras tá demorando um pouquinho ali. Bom que a lua cheia a gente tem 9 minutos, ó. Já vai ali, pronto. E já vai. Aí é só a rapaziada dar um resetzinho. Vou falar pra ele, dá reset. Mais fácil. Aí, ó, já liberou pro pai. E pronto, mano, ó. Já vou lá pro lugar, cadê? É pra cá, ó. Não, fui pro lado errado, é pra cá. Vamos sim, embora. Já vou lá, Rapidones, né? Despertar o Paranauê. E a gente já tem nossa Minkzinha. Deixa eu ver aqui, mano, que eu quero ver que vai ser a transformaçãozinha legal. Vai ser a transformação... É, vão indo vocês. Porque a gente, mano, descobriu um método que o negócio é sagaz, cara. Então, ó, já vou pegar aqui, ó. E pronto. Thunderbolt! Agora eu já tô pronto pro rolê, cara. Ó, já deixa eu sair aqui. E ó o rabinho do pai! Chama! Agora a gente vai testar o brabo. E agora chegou o momento de a gente testar a nossa preciosíssima, a nossa digníssima
uma das mais aguardadas por todos. Eu só preciso... Cara, uma coisa que é engraçada é que não tem como você se transformar de Buda, tá? Se você tentar se transformar de Buda, você vai clicar aqui e não vai dar certo. Mas, ó, tirei a Buda. Ah, inclusive eu vou até tirar minha capa pra gente poder visualizar melhor, né? E, cara, toda vez que eu faço isso, a minha fúria ali some. Mas, ó, cara, tô ansioso pra ver isso aqui. Catapimbas, mano, ó! Nossa, mano, a gente fica com o cabelo aqui. Nossa, muito louco. Tipo, não é um negócio que combina com a minha skin, né? Mas, ó, muito massa, mano, ó. Cara, a gente fica com a cauda pra cima. É, obviamente que tem as outras coisas que tem pra gente poder liberar, mas, cara, a gente fica muito, muito massa, mano. Tipo, da Mink, ó, essa é a posição verde. Nossa, mano, muito louco. A gente agora só precisa, né, ir lá e desbloquear as habilidades. Vamos lá, papai. Agora eu vou de lightzinha. Nossa senhora, tem um monte de bicho aqui pra derrotar. Deixa eu tentar derrotar esses bichos aqui. E já vamos embora. Já vou ativar aqui a... Ih, não dá pra ativar a raça. Oh, mas, cara, até que é tipo... Os caras... Ah, eles estão errando tudo, né? Meu hack da observação tá desviando. Ah, de boa. Deixa eu ver. Ah, já foi! GG, mano. O do Go é bem fácil, é só derrotar uns NPC ali. Meu hack da observação esquivou de tudo. E agora papai já vai chambrar aqui nos malucos. Acho que eles vão resetar. Ó, um já resetou. Vamos. Aí, molecote. Já vamos embora já. Já vou correr aqui pra cá, porque o GG vai ser o gol. Cheguei primeiro, cheguei dessa vez... Nossa senhora, o negócio teleporta quando você vem pra cá primeiro. Então tem que ser voadão, mano. Se você conseguir fazer no voar Jones, você consegue, meu parceiro. E golzinho, golzinho, golzinho. Já vamos despertar o gol aqui. E vamos embora. Nightwalker. New title unlocked Rebel Trails. Coisa linda. Agora a gente só tem que testar. É, meu parceiro. Conforme o tempo vai passando, as raças aqui vão ficando daqueles piques, mano. Deixa eu ver que cor aqui é predominante da gol. Que cor que vai ficar... Ué, pera aí. Já tá pra mim... Ué, ela só escureceu um pouco a tela? Não entendi. Bom, vou tentar despertar. Tá, não dá pra despertar. Deixa eu destransformar, né, que... E vamos lá, ó. Caramba, mano. Ó, esse aqui... Nossa, ela fica com a mão na cara, tipo, ó. Ó, sou do mal, sou do mal. Caramba, mano, que da hora, velho. Uma das mais loucas, na minha opinião. Cara, acho que a mais da hora é a Uma, na minha opinião. Depois a Gol, depois a Mink... Eu acho que... É, a gente tem que ver as outras, né? Não tem como falar sem poder ver as outras. Mas, cara, que da hora, mano. Olha, velho. Não, vai tá malado demais. Esquece, é o Drip. Agora vamos desbloquear as outras raças, porque pra gente melhorar ali um cadinho, né? Pra gente conseguir fazer as coisas agora só despertando. E a gente tá pobre de robô. E se foi, mano. Vou de Sharkminho dessa vez. Vamos despertar o nosso Sharkman aqui. E aparentemente eu tenho que derrotar uma Sea Beast. Essa Sea Beast, ela tem 24 mil de vida, ó. Vocês podem ver ali em cima. Então, bem de boinha. A gente consegue derrotar a Sussu se eu não errar o ataque igual a Anta que errou. Mas tá de boa, né, mano? Já derrotamos de boa, do jeito que tem que ser. Vamos despertar a Sharkminho agora pra ver como é que é. Ah, moleque, mano. Despertar, ó. Despertar tudo. Cara, essa espada da Light ficou é grande, né, mano? Ficou muito é doido. Ô, os caras não vai, né? Vamos, vamos. Mais um, mais um, mais um. Vamos, vamos, vamos. Vamos, vamos, vamos. Aí. Coisa boa. Deixa eu ver quem vai voltar aqui na chambra lelê. Seria o certo já resetar, né? Vamos lá. Pronto, aí já foi. Deixa eu já correr pra cá. Porque nós é da hora. Tipo, o pessoal tava perguntando ali quem vai primeiro pra perguntar quem vai resetar, né, mano? Porque, tipo, a gente tá resetando várias pessoas ao mesmo tempo e a gente fica trocando de raça, entendeu? Então, ó, já vou aqui despertar meu Sharkminho. Já vamos interagir aqui. Despertamos e Leviatã, meu parceiro. Mais uma pra conta. Agora eu quero testar e ver como é que a gente vai ficar no parangolê. Então vamos lá, já tá com a fúria cheia. Tão de Sharkman, minha raça favorita. E ó, tome! Eita, pega, mano. A gente já ficou do cabelão branco. Ó, posição malvadão, mano. Você tá doido, cara, ó. Ficou muito da hora, mano. Ó, particularmente, achei muito massa. Muito da hora, mano. Que isso? Eu sei que tem muita coisa pra gente poder desbloquear. E a gente vai desbloquear. Mas por enquanto, mano, ó.
Ah, segura nós que tamanho tá de Shark BB4. Iha! E vamos embora. Dessa vez eu tô de ciborgue. E, cara, olha que louco, tá caindo um míssil aqui, velho. Eu tenho que ficar esquivando o míssil. É, tiro, porrada e bomba. Olha, olha os mísseis caindo. Ah, pera, é só isso ficar desviando dos mísseis? Aí é só isso e eu tomo na fuça, né? Por quanto tempo será que eu tenho que ficar desviando? Eu tô desviando. Desviando. Cara, será que se eu tomar um eu morro? Eu não quero descobrir, não. Só vou... Ah, eles não parece que não caem no meio. Opa. Tá. É, eu acho que a tática é você correr pro lugar que não tem nada, né? Tipo, ó, você ficar correndo assim, ó. Isso. Dá pra ver a marca no chão, então consegue de boa. Ó, vocês saem fora, hein, seus mísseis de uma figa. Aê, moleque! Já foi. E olha só, dessa vez a gente tem um outro patinho aqui, ó. Ô, Nicolas. Adeus! Já foi. E assim a gente vai despertar a nossa última raça. Deixa eu já ir direto aqui pro local, né? Pro local da alegria. E a gente já vai aí ter terminado a nossa ultimeira. Vamos embora. Subir aqui. E deixa eu interagir. Cara, nem acredito, mano. Todas as raças despertadas. Pegar a última engrenagem e agora a gente ganhou o Genesis. A última missão que faltava aí das raças V4 e agora eu posso dizer com 100%... Olha a minha zona! Eita, poxa! Agora eu posso dizer com certeza. Eu tenho todas as raças V4. Mas agora falta testar a nossa última. E vamos despertar a Ciborgue pela primeira vez. Não, só porque eu ia despertar, resetou. Não, vai ser na marra. Pronto. Agora vamos lá. Quero ver, hein? Despertei a braba. É, não mudou nada. Não mudou nada. A asa já tava comigo, mano. Não mudou muita coisa, não. Tava esperando mudar mais. Mas, cara, essas asas aqui ficam bonitonas, hein, mano? Nossa senhora, velho. Caraca. Nem acredito. Calma aí, Zé. Calma aí. Agora acho que finalmente eu posso dizer. Joãozinho tem todas as raças V4. Esquece.